Salve Maria a todos, sejam novamente bem-vindos ao canal Tchatos Fidelium, Meu nome é Leonardo. Hoje estou aqui com uma proposta diferente de vídeo novamente, não da forma habitual que eu e o Marcel vem trazendo vídeos aqui para o canal, em forma de conversação, de podcast, mas hoje achei viável trazer o vídeo dessa forma, mediante alguns comentários, alguns questionamentos, dúvidas que vi ali no canal. É, então eu falei, poxa, é bom levar este vídeo e esclarecer um pouco essas dúvidas, né? É, vi muita gente ali preocupado e com dúvida acerca da santificação do domingo ou dias de preceito, porque infelizmente hoje não temos acesso à Santa Missa é, de forma fácil, não é verdade? Vivemos tempos difíceis. É, hoje até um pouco mais. De missas do que antes, né? Mas ainda é difícil ter acesso à missa, não temos igrejas para ir, não é verdade? Aqui em Volta Redonda ainda temos a graça de ter ali a Capela Nossa Senhora de Lourdes, aonde os padres, quando vêm ao Brasil em missão, Padre Gabriel, Padre Carlos, que qualquer um que venha desses padres, vão celebrar ali na Capela Nossa Senhora de Lourdes, mas não é com frequência não é com frequência. Então a gente acaba nos reunindo ali para fazer a santificação do domingo. Mas eu queria dizer que não necessariamente você tem que fazer isso numa igreja. É bom, é bom que seja numa igreja, mas você pode fazer essa santificação na sua casa mesmo, no seu cantinho lá, no seu momento de oração, no seu oratório, enfim, na sua própria casa você pode fazer a santificação. O intuito aqui, meu, é mostrar como nós fazemos. Nós utilizamos um método ali de santificação, algumas orações. Mostramos até para o padre Gabriel na época, antes de iniciar, ele achou viável, legal, e é esse método que nós utilizamos. E é isso que eu quero apresentar para vocês aqui hoje. Para que, se vocês quiserem, podem utilizar o mesmo método que nós utilizamos, as mesmas orações. Caso não, pode usar também orações do modo de vocês, da maneira como Deus inspirar cada um. O importante é vocês, neste dia de santificação, domingo, dia de preceito, se elevar a Deus, se voltar para Deus em oração. Então é isso que eu quero mostrar para vocês. O método que nós utilizamos aqui. Antes disso, pessoal, deixa o like aí no vídeo porque isso vai ajudar bastante. Vocês dando like faz com que a mensagem possa se propagar ainda mais para muito mais pessoas. Então é importante que vocês deixem o like aí no vídeo. Nós agradecemos muito. Então vamos lá. Como que nós fazemos aqui? Nós utilizamos este método aqui. Eu vou deixar na descrição do vídeo também este documento, este método, para aqueles que queiram utilizar. Nós fazemos o Santo Rosário ou o terço, né? No caso, nós rezamos o terço nesses dias de santificação. Mas se quiser, pode rezar os três textos também, que é o Rosário. Mais o um método de santificação do domingo e dias de preceito. Começamos ali fazendo o sinal da cruz, pelo sinal da Santa Cruz, livrar-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fazemos um breve exame de consciência, rezamos ali o Confite, né? Confito é o Onipotente, Beata e Maria Sempre Virgem. Depois desejamos ardentemente receber nosso Senhor espiritualmente, já que não temos ali sacramentalmente na hóstia consagrada, não temos a missa, né? Então vamos receber espiritualmente. Rezamos ali essa oração, né? Creio ao meu Jesus que está presente no Santíssimo Sacramento. Depois tem um momento ali de oração silenciosa e pessoal acolhendo Jesus espiritualmente. Rezamos o alma de Cristo, né? Alma de Cristo santificai-me, corpo de Cristo salvai-me. Depois entramos na oração do rosário ou do terço. Aí vai da sua preferência aí. É bom rezar o rosário, mas até que a gente ali reza o terço também do dia. Depois fazemos ali uma oração, né, Senhor meu Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro. Depois, o oferecimento do rosário, as intenções. Rezamos ali pelo Episcopado de Dom Pio Espina, pelo Seminário Mater Dei. Depois, 30 segundos mais ou menos ali de intenções privadas. Oferecimento, né, nós oferecemos Cidade Santíssima este Credo. Rezamos o Credo. Pai Nosso, Três Ave-Marias. Aí já é o terço mesmo, né. E depois entramos nos mistérios. Aí depende do dia. Se for domingo é o mistérios gloriosos, domingo e quarta, né? Mistérios da alegria, segunda e quinta. E os dolorosos, terça e sexta. Se for rosário, é os três terços, né? Rezamos a oração do terço. E na sequência tem uma oração ali do Padre Eterno, né? Eu vos ofereço pelas mãos de Maria Santíssima. Agradecimento. Salve rainha. Depois, na sequência, a ladainha de Nossa Senhora. Fazemos a ladainha. Depois da ladainha, vem a oração. Lembrai-vos, né, lembrai-vos ó piíssima Virgem Maria, oração a São José, oração universal para tudo que respeita a salvação Papa Clemente XI, uma oração bem extensa, mas bem bonita. Depois dessa oração, fazemos a oração pelas almas do purgatório, Ave Maria. Pedimos também pelas almas do purgatório por nós, né? Para interceder por nós que estamos aqui ainda na luta. A oração do Santo Anjo, do Senhor, aquele pequeno exorcismo de São Miguel Arcanjo, né? E as leituras do dia, para finalizar. Pegamos as leituras ali da, da liturgia mesmo, daquele dia, e aí é, finalizamos aí pelo sinal da Santa Cruz, livrar-nos de Deus do Nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e terminamos a nossa santificação naquele dia, pela graça de Deus. Então, esse é o método que nós utilizamos, é... Nesses dias, e se vocês quiserem, podem estar utilizando também na sua própria casa, se você não tem uma capela para ir. E quando não tem missas, que é difícil hoje, né? O importante, gente, é perseverar na oração, perseverar no terço, no rosário, perseverar em Deus, porque Jesus mesmo disse, né? Aquele que perseverar até o fim será salvo. Então é isso que eu queria apresentar para vocês aqui, mediante as dúvidas que eu vi ali no canal, um, um vídeo bem objetivo. Sempre que possível e preciso for, vamos trazendo vídeos também nesse formato. Então, era isso que eu queria passar para vocês. Então, até um próximo vídeo, um próximo encontro, seja nesse formato ou seja lá com meu amigo Marcel, em forma de conversação, de podcast, de entrevista. Desde já, desejo a todos aí. É uma ótima semana. Não sei quando vai ser postado esse vídeo. Um ótimo dia! E até o um próximo encontro, se Deus quiser! Salve Maria. Maria.